Amiga, tu já observou a estrutura de um tecido? Não, amiga. Por quê? O tecido, amiga, ele é formado pelo urdume, que são os fios verticais, que funciona como um esqueleto. Ele dá estrutura para os fios horizontais, que são as tramas. Eu vi tu rasgando esse tecido azul e lembrei de Bispo do Rosário. Bispo do Rosário. Quem é? Bispo foi um incompreendido nesse mundo, amiga. Ele foi um homem negro, sergipano, que viveu parte da vida no mar. Ele era da Marinha, passou 9 anos na Marinha. Ele também era lutador de boxe. Ele foi dispensado da Marinha por faltar às leis. Quando ele saiu, ele passou a se dedicar mais ao esporte, ao boxe, conseguiu um trabalho numa empresa de transporte, até que ele sofreu um acidente e acabou conhecendo um tal de Humberto, que virou advogado dele, trabalhista, mas também virou patrão. Ele trabalhava como um faz-tudo dentro da casa desse tal de Humberto. Essa história que a gente já conhece, mais ou menos como é que funciona, né? A vida de Bispo se transforma no dia que ele recebe um sinal divino que diz que ele tem que julgar os vivos e os mortos e recriar o mundo para o dia do juízo final. O bispo foi preso pela polícia, que alegou loucura e periculosidade na frente da igreja da Candelária. Foi preso e internado distante dos outros internos, porque era considerado agressivo e perigoso. E foi dentro da sua cela, no Hospital Psiquiátrico Colônia Juliano Moreira, que Bispo começou a criar e abordar, fazendo um relicário da sua própria vida. Bispo desfiava o tecido do próprio uniforme e bordava cenas que ele lembrava da vida na época da Marinha, dos navios, das pessoas e lugares por onde passou. Bispo bordou um manto de apresentação, onde ele fiou o nome de todas as pessoas que ele queria levar junto consigo no dia de sua passagem. E foi assim que Bispo foi conquistando lugares inimagináveis, numa época onde a saúde mental era tratada à base de choques elétricos e lobotomias. Então, o que Bispo fez foi transformar a própria realidade para deixar a vida menos dura. E tem mais. Fizeram uma reportagem na colônia Juliano Moreira sobre saúde mental. E por acaso filmaram a cela de Bispo. E aí um curador viu, ficou curioso e foi visitá-lo. E esse curador viu o que muita gente não via em Bispo, um homem dedicado, que se entregava com afinco aos processos criativos. Mas Bispo dizia que ele não criava nada, que ele recebia ordens e cumpria. Ele nunca saiu da colônia Juliano Moreira. Ele morreu internado. Morreu como um louco. Mas com certeza quebrou vários paradigmas na arte e na saúde mental. Com certeza, amiga. E hoje em dia,
onde era o hospital psiquiátrico, a colônia Juliano Moreira, é um museu em homenagem a Bispo. Ele é considerado um dos grandes artistas da arte contemporânea. Mulher, o tempo passou tão rápido que eu nem percebi. É muita história para contar, amiga. Vamos dormir? Vamos, que amanhã ainda quero terminar esse bordadinho.